Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Flávio do canal de Question Oficial. Um monte de gente me pediu e eu reproduzi com as minhas pontuações, modifiquei algumas coisinhas e olha que americano lindo! Lindo, lindo, lindo! Maravilhoso, né? Então, ainda se você não nos segue nas nossas redes sociais, deixe seu like, compartilhe nossa, nossos vídeos para mais pessoas terem acesso. Se inscreva, deixe seu like, ative o sininho para receber as notificações de todas as vezes. Que a gente possa vídeo de novo aqui no canal você receber essas novidades de mesa aposta e tudo mais, tá bom? Então vamos lá para a nossa lista de material. Eu iniciei a aula com vocês com a cor roxa, mas o meu fio acabou e, como eu tô gravando no final de semana, os armarinhos estão fechados, tá? Aí eu comecei aqui, essa é uma sugestão de cor para vocês, olha que lindo que fica. Mas depois eu finalizei no rosa com vocês, tá? Essa cor aqui é a pitaia, se eu não me engano. É, todos são fio amigurumi. Todos. Utilizei amarelo, cinza, cinza, cinza médio, aqui é um porcelana, branco, tá? Então aí vocês escolhem a combinação que vocês quiserem. Eu escolhi amigurumi. Utilizei dois tipos de agulha. Utilizei a agulha número 2,5 e a 3. Utilizei também uma agulha, uma tesoura para corte, uma agulha de tapeçaria e cola de silicone líquida, tá? Então, esses foram o material. E, lembrando, marcadores também, se vocês quiserem, porque fica mais fácil na hora da divisão. Marcadores sempre ajudam, tá bom? Então, essa é a nossa lista de material. Se você gostar, no final do vídeo eu falo tamanho, peso, dou sugestões de preço também para essa peça. Então, bora para o nosso passo a passo. Então vamos lá para a nossa aula. As margaridas eu já venho trazer ela pronta. Porque se vocês quiserem aprender essas lindas margaridas, já tem aula aqui no canal. Onde eu ensino nesse lindo americano aqui de margaridas, ó. Tá? O link eu vou deixando aqui na descrição do vídeo também fixado no primeiro comentário. Aí é só vocês fazerem. Eu vou utilizar aqui três margaridas. Eu utilizei aqui uma cor cinza mais forte e as, dois, as duas cinza claro. E aqui eu vou utilizar uma de cada cor, tá? Porque eu acho que destaca mais um trabalho se fizer ela toda branca. Vou utilizar também no final da aula, porque isso aqui é aplicado no final da aula, essas duas folhinhas. E eu vou começar por essa folhinha maior que é as duas da ponta. Tá A gente já deixar tudo pronta. Então já inicia, volta, vai lá no supla margarida, faz as três margaridinhas, tá? Como essa e já reserva. E agora a gente vai iniciar esta folhinha aqui. Então vamos lá. Eu vou fazer aqui um cordão de correntinha de ó. Laço, eu vou fazer uma correntinha para o ponto baixo, uma para o meio ponto e uma para o ponto alto. Mais duas, para os dois pontos altos duplos, faço uma para o ponto alto, uma para o meio ponto e uma para o ponto baixo. Então nós temos aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntes e vou fazer uma para virar. O um ponto de base, totalizando nove correntes, tá? Por um ponto de base, venho no próximo e faço aqui um ponto baixo. Laço próximo ponto, meio ponto alto. Laço próximo ponto, um ponto alto. A gente está subindo. Agora eu vou fazer uma sequência de dois pontos altos duplos. Que eu laço, venho no próximo ponto e faço um ponto alto duplo. Laço duas vezes, próximo. Outro ponto alto duplo. Agora eu vou descer. Eu vou fazer laço, venho no próximo ponto, faço um ponto alto. Laço, venho no próximo, faço um meio ponto. E venho no próximo e faço um ponto baixo. Ficando assim, ó. Então aqui temos um ponto baixo, meio alto, um ponto alto. Dois pontos altos duplos. Um ponto alto, meio alto e um ponto baixo. Faço aqui uma corrente. Volto no mesmo lugar e faço um ponto baixo. Então, a gente vai trabalhar do outro lado. E já esconde o fio para facilitar o arremate, tá bom? Laço. Vem aqui no próximo ponto e faz meio ponto. Laço vem no próximo e faz um ponto alto laço duas vezes e vou fazer uma sequência de dois pontos altos duplos, ponto sobre ponto, ó. um e dois, e vamos descer fazendo um ponto alto, meio ponto alto e um ponto baixo já vou fazer uma corrente e vou cortar o meu fio e vou arrematar aqui minha folhinha certo ó e vou arrematar então aqui eu vou precisar de duas folhinhas dessa que são essas duas folhinhas aqui da ponta tá bom então agora aqui eu vou arrematar o meu fiozinho e já voltamos então, ó, feito aqui as duas folhas, eu vou reservar. Ó, eu aqui, eu vou usar retinho. Isso aqui é um projeto que eu parei. E vou estar tá utilizando esse amarelo aqui a gente fazer os, os miolinhos, tá? Porque eu, eu não sei onde tá a minha caixa que eu comprei, o fio. Porque chegou aqui as caixas, eu não vou ficar abrindo todas as caixas para ver onde tá o amarelo. <laughs> Mas, então, vamos lá. Eu vou laçar o meu fio na minha mão. fazer um anel mágico. Com, faço aqui prendo meu fio e aqui dentro desse anel mágico eu vou sobrepor mais seis pontos baixos, tá? Então vamos lá: um, dois, três, quatro, cinco e seis. Vou pegar aqui o meu fio e vou puxar. Mas não puxa muito, não, tá? E já vem com ele aqui, pra, ó. Já vem caminhando, porque a gente já vai esconder esse fio aqui do, do início. Vou pegar aqui nas duas argolinhas. E vou fazer um aumento. Que são dois pontos baixos no mesmo lugar. Venho no próximo. Faço dois pontos. Então, vou fazer seis aumentos aqui, ó. Totalizando doze pontos baixos, Ó, dois aí você vai esconder nesse fiozinho, três, quatro, cinco e seis. Aí você pega esse fio aqui e dá mais uma puxadinha, porque ele fecha lá o centro bonitinho, ó. Bem fechadinho, igual aqui, ó. Você corta o seu fio, pode cortar esse fiozinho aqui, ó, que a gente caminhou. A gente usa pouquinho amarelo. Ó. E vamos lá. Colocar na minha agulha de tapeçaria. Pulo o primeiro ponto. Venho no segundo. Ó de frente para trás volta aqui e lá naquele ponto que você pulou na parte de trás vamos fazer um falso pontinho e vou subir a agulha aqui ó somente na argolinha de trás por alguns pontos porque aí a gente já vai arrematando conforme a gente for trabalhando as pétalas tá deixa eu cortar um pouquinho que esse fio que está um pouco grande a gente vai trabalhar em cima Agora, quando for trabalhar as pétalas, certo? Agora eu vou pegar, eu vou trabalhar com esse roxo, eu não tenho a numeração dele, mas é um roxo bem escuro, deve ser ultravioleta. Tá? Mas aí você faz a cor de sua preferência. Então vamos lá. Eu vou começar com um falso ponto baixo. Em qualquer espacinho. Venho e prendo. E faço aqui um ponto baixo vou fazer. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 e 14 pontos correntes. Pulo o primeiro, venho no segundo e faço um ponto baixo. Um meio ponto alto. E vou descer aqui, 9 pontos altos, ó. um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove, ó, agora eu vou fazer meio ponto e um ponto baixo, venho no meu próximo ponto já faz aqui um ponto baixo ó, nossa pétala já tá pronta, tá então vamos lá, faço 14 pontos três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze e quatorze. Bem no segundo ponto e faz um ponto baixo, meio alto e nove pontos altos, um, dois, três. Quatro, cinco, opa, seis, sete, oito, e nove, laço, meio ponto. E um ponto baixo. Vem no meu próximo e faz um ponto baixo. Olha como que fica. Vou fazer aqui mais uma com vocês, para vocês pegarem bem. Vou subir aqui 14 correntes: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Onze, doze, treze e quatorze. Pula a primeira, vem no segundo e faz um ponto baixo. Opa, laço meio ponto. Eu vou fazer quatorze pontos: um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, se puxando aqui e nove, laço, meio ponto. E um ponto baixo e faz aqui um ponto baixo no próximo ponto, ó ficando assim, então eu vou fazer por toda a nossa carreira, eu vou ficar com 12 pétalas dessa, tá? Mas calma, sua pétala não vai ficar feinha desse jeito. Olha depois como ela fica cheia, e depois tem mais uma próxima carreira. Então vou fazer aqui por toda a carreira ficando com 12 pétalas e nós já voltamos. Finalizei toda a minha carreira. Parece que não vai dar em nada, né? <laughs> nós temos aqui 12 pétalas. Então agora eu vou vir aqui ó, bem no nosso primeiro ponto baixo e vou fazer aqui ó, um ponto baixíssimo. Agora você vai pegar o fio do início e já vai escondendo. Para cada ponto, eu vou fazer um ponto baixo agora. Que a gente vai fazer uma carreira de pontos baixos. Aí, se você quiser colocar um marcador no primeiro ponto baixo aqui que você fez, para você não se perder. Então, a gente vai fazendo aqui ó, um ponto baixo para cada pontinho de base. somente isso. Vou fazendo aqui, ó. cheguei aqui na minha ponta. Ó. Aqui na minha ponta eu vou fazer aqui um ponto baixo, uma corrente e no mesmo lugar um ponto baixo para formar o biquinho dela e venho Voltando aqui, fazendo um ponto baixo a cada ponto de base. Ó. Então vamos lá, finalizando aqui a primeira pétala. Olha como que fica. Agora eu venho aqui ó, onde a gente fez o ponto baixo. A gente faz um ponto baixo e já passa para o outro lado, ó, fazendo um ponto baixo para cada ponto. Isso. É bem gostosinho de fazer esse americano. Se você fizer assim com calma, você consegue fazer uns dois até três americanos desse em um dia. Ó, finalizei, cheguei aqui na minha no meu início. Faço. Opa, eu acho que desviei o fio. Foi mesmo. Um ponto baixo. Uma corrente. E um ponto baixo Ó, e desço fazendo pontos baixos Ó. somente isso. Então eu vou fazer assim, por toda a minha carreira, vou cortar e vou arrematar o meu fio, tá? E nós já voltamos para nossa base e com nossos elementos tudo pronto. Porque aí, você finalizando, a gente vai começar a montar a gente iniciar aqui a nossa parte branca, tá? Então eu vou fazer aqui todinha a minha carreira e já voltamos. Finalizei, mas a minha linha acabou faltando três pétalas, por isso que eu troquei e gravei depois a continuação nesse rosa, tá? Porque eu, como eu tô gravando um domingo, os armarinhos estão fechados, então eu só vou comprar o fio, e eu não tenho mais essa cor aqui em casa. Mas aí vocês, finalizou toda, ela fica meio bagunçada assim ó, sem rumo, sem norte, porque a gente não deu o posicionamento pra ela ainda, pra ela ficar desse jeitinho ó. Então, agora vamos lá. Eu cortei aqui 16 tirinhas tá, do meu fio. Eu utilizei a mesma cor aqui das nossas folhas, tá? para ficar mais fácil. E agora eu vou tirar essa base daqui, para vocês conseguirem enxergar melhor. Vou colocar aqui a nossa flor, flor principal. E a gente vai começar a pregar, tá? As nossas flores, as margaridas primeiro. Eu vou utilizar uma agulha de tapeçaria e vou pegar minha primeira florzinha. Minha primeira florzinha ó, eu coloco direito com direito, pego aqui ó no meu pontinho e lá aquela uma correntinha. Eu faço isso e dou aqui. Eu costumo dar três nozinhos. Ó, um. 2 E 3. Ó. E corta aqui o seu fio. Ó. Primeira florzinha pregada. Depois eu dou um pinguinho de cola de silicone líquida, tá? Vamos lá. Agora eu venho na segunda. Avesso. Direito com direito. Coloco aqui na minha agulha. Aqui ó e vou dar aqui também três nozinhos um, essa é a parte mais trabalhosa do suplar, tá? Que você aí vai sofrer um pouquinho, mas nada assim que você vai falar nossa, não, porque em compensação o trabalho depois fica lindo. Aí você me pergunta, Flávio, mas por que você não fecha com ponto baixíssimo? Eu acho um trabalho feio com ponto baixíssimo. Por quê? Porque ele vai deixar um espacinho muito grande da pétala, da, da margarida, quando a gente fecha com ponto baixíssimo, tá? Então vamos lá, pegar a nossa última flor. Ó. Venho. Bem... Eu acho que essa eu vou colocar. Ele vai me ter colocado ela no meio, mas tudo bem. Colocar desse lado aqui mesmo, ó. e vou dar os três nozinhos. um, dois e três, ó. e vou aqui ó cortar. certo, ó prendi aqui um em cada em cada lugar, uma flor em cada pétala. Antes de pegar as pétalas, eu vou pegar as folhas. As folhas é o seguinte, eu vou pegar aqui ó, eu prendi aqui, eu vou pegar uma pontinha dela aqui e uma na outra pétala, ficando assim ó, certo? Então vamos lá, pegar aqui ó, direito com direito. Vou pegar aqui minha linha e vou puxar, e aqui eu vou dar alguns nozinhos. Ó. Do primeiro, do segundo e o terceiro, e você já pode cortar. E depois aqui a gente dá uns pinhinhos de cola de silicone, tá? Eu uso essa daqui que eu amei. Que é a Lully, ó. Eu achei ela muito boa, muito. Já tem americana aí que já foi lavado e não descolou pérola nem nada. Agora eu vou pregar ele, essa pontinha, aqui do outro lado, ó. Certo? Então vamos lá. Coloco aqui, ó. Direito com direito. Um, dois e três e ó, pronto, esse lado aqui já tá pegado agora. Vamos pegar já essas duas pétalas aqui. Essas duas pétalas aqui, a gente vai pegar as duas aqui, ó, essas duas aqui, tanto essa, tanto essa, ficando assim, ó, tá? Então vamos lá, vamos pegar Eu vou pegar essa pétala com essa pétala e vou fazer aqui, ó, direito com direito. E vamos lá, eu vou passar aqui os dois fios primeiro, da gente já dar os dois nós de uma vez. O um. pronto, um Opa. dois e três, aqui também. Pegar um, dois e três, pronto, e aqui você já pode cortar aqui. Eu estou utilizando como é para mim o fio da, da cor do da folha, mas você pode Fazer esses nozinhos de acordo com a cor que você está usando, tá bom? Então, ó. Já prendemos aqui esse lado. Eu vou prender primeiro essa folha aqui, para depois a gente prender desse lado aqui, tá bom? Essas duas pétalas aqui, que eu acho mais fácil. Então, a gente vai fazer o seguinte: eu vou pegar nessa pétala da flor com essa pétala da flor, igual aqui, ó. Ficando assim, ó. Certo? Então vamos lá. Avesso com avesso. Deixa eu pegar aqui. Separar dois fiozinhos. Então, vamos lá. Pronto. Um. Isso, certo? Agora eu vou pregar aqui do outro lado, ó. Então, venho. Que aí eu pego ponta com ponta, ó. Aí eu coloco bem no espacinho de uma corrente, tá? Olha que a gente fizemos. Então, faço. Um ponto baixo, um ponto baixo não, desculpa, um nozinho, dois nozinhos e três nozinhos. Agora vamos cortar o fio, ó. Aí você dá uma ajeitadinha, dá uma puxadinha para ajeitar. Nós vamos prender agora as duas pétalas aqui, ó. Igualzinho, nós fizemos esse lado. Então, eu vou pegar aqui essas duas pétalas e já voltamos. Com a nossa base aqui toda montada, tá? Vamos aqui supor que eu já tenha terminado tudo. Eu vou fazer as marcações aqui com vocês dessa parte aqui das flores, tá? Porque ela é uma marcação bem importante, tá? Eu vou usar os marcadores que vocês vão entender aqui na próxima parte. Na emenda da folha com a pétala eu vou colocar aqui ó, um marcador aonde tem dois pontos altos duplos eu venho no segundo coloco outro marcador ó, aqui na emenda da pétala com a folha um marcador ó, um marcador em cada pétala Vamos fazer aqui ó, uma marcação na junção das, das flores, uma na pétala, uma na junção, deixa eu só tirar daqui ó uma na pétala. Uma na pétala, uma aqui na junção e uma no segundo ponto alto duplo e uma aqui, ó, na junção. Então, nós vamos ter aqui, ó pontos marcados 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 pontos marcados tá aqui então aí agora eu vou mudar porque eu preciso que a pétala esteja já já fechada que aí eu vou ensinar nessa parte aqui tá só muda a cor o modelo é igual tá então agora bora para nossa próxima carreira finalizei e vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Como que fica? Então agora com o fio branco. Eu vou fazer aqui, ó. Um nó e vou vir em qualquer espacinho aqui de uma correntinha. A gente fez um ponto baixo, uma correntinha, um ponto baixo. A gente vem aqui, faz um ponto baixo. E faz um, dois, três, quatro, cinco vem na próxima, um ponto baixo, tudo no espacinho aqui de uma corrente, tá? Ou até que eu tô vendo que vai dar uma repuxada, faz sete pontos correntes, e um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Próximo. Um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Próximo. Um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Ó. Que fica e agora nessa pétala aqui que é a pétala que a gente prendeu a folhinha eu vou laçar minha agulha e vou fazer um ponto alto onde a gente prendeu a folhinha, prendi então olha como que fica, certo? Então vamos lá agora eu vou fazer um dois três. 4 5 Vem aonde tá meu marcador, faço um ponto baixo. Aí você já pode ir tirando os marcadores, tá? Vamos lá. 1 2 3 4 5 Aonde tá nosso marcador aqui, ó. Você já pode ir tirando. Faz um ponto alto, que é bem aonde aqui, ó. A gente fez a emenda faço um dois três quatro cinco vem aqui e faz um ponto baixo deixa eu já ir tirando no marcador para não confundir com vocês um dois três quatro cinco vem na próxima um ponto baixo eu tiro o marcador Faz um, dois, três, quatro, cinco. Venho na emenda, deixa eu tirar aqui, faço um ponto alto de uma pétala para outra. Agora aqui eu faço uma, duas, três, quatro, cinco vem aqui em cima ó, e faz um ponto baixo e você pode ir tirando aqui os nossos marcadores um dois três quatro cinco deixa eu tirar aqui e no, aqui na emenda também e um ponto alto aqui na emenda Então a gente está começando a fazer a base aqui ó do nosso americano, ó, começando. Então vamos lá. Essa é a base mais importante. Depois a gente vai que vai. Faço três correntes. Desculpa, cinco. vem aqui faz um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, e no próximo, um ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco, deixa eu tirar aqui e um ponto alto bem na emenda Opa, isso. Um, dois, três, quatro, cinco. Vem em cima da folhinha e faz um ponto baixo. Eu faço um, dois, três, quatro, cinco. Vem no pezinho aqui, ó, e faz um ponto alto. Então, a parte aqui de cinco correntes a gente já terminou, tá? Ó, agora a gente vai pra essa parte aqui agora. Então, deixa eu só soltar um pouquinho de fio aqui. E vamos lá. eu vou fazer sete correntes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Vem aqui, onde a gente fez uma corrente, e faz um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Vem que a gente fez uma corrente. Um ponto baixo. De novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. A gente fez aqui uma corrente, um ponto baixo. E um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Eu venho aqui no nosso ponto baixo e faço um ponto baixíssimo. Então, ó, como que ficou? Vai ficar meio desengonçadinho mesmo, mas já se ajeitou. Aqui é a nossa flor, ó, já se ajeitou, já deu uma ajeitadinha e vai ficar assim. Isso aqui é a nossa base, tá? Então, bora lá. Agora, eu vou fazer, agora, três correntes para dar a altura de um ponto alto. Um, dois, três. E duas correntes de separação, e volto no mesmo lugar, faz um ponto alto, duas correntes, pulo aqui ó, um, dois, três, venho no quarto ponto, e aqui eu vou fazer um ponto alto, duas correntes e um ponto alto no mesmo lugar fazendo um Vzinho. duas correntes vem em cima do ponto baixo. Faço um ponto alto, duas correntes, um ponto alto, duas correntes. Vem aqui na próxima ponto: um, dois, três, ali na quarta corrente e faço um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Nós vamos fazer isso até chegar aqui no nosso primeiro ponto alto e já voltamos. Cheguei aqui, ó, no meu primeiro V. Primeiro V não, desculpa, no meu primeiro ponto alto. E agora vai ser assim, vou fazer duas correntes. Vou aqui, um, dois, eu venho no terceiro e eu vou fazer um ponto alto, duas correntes e um ponto alto duas correntes. Vou lá no meu, na minha outra argolinha. Vou contar um, dois e venho na terceira correntinha e faço um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto no mesmo lugar. Duas correntes. Pulo pro meu próximo, espacinho de cinco correntes. Conto um, dois e no terceiro faço um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Então eu vou fazendo assim, ó, por toda a minha parte oval. E quando chegar lá do outro lado, ó, como que vai ficar? Quando chegar aqui do outro lado, onde eu fiz um ponto alto, nós já voltamos. Fiz toda a minha parte oval e voltei aqui para a minha parte da flor. E aqui vamos fazer o mesmo esquema, ó. Duas correntes, esse não foi eu que dei, tá? Pula um dois três na quarta correntinha um ponto alto duas correntes e um ponto alto duas correntes e faço meu vizinho aqui no ponto baixo então vou fazendo assim até chegar do outro lado aqui para fechar minha carreira e nós vamos voltar aqui normal como aqui eu vou fazer o meu aqui e já voltamos Finalizando aqui nessa carreira, fiz duas correntes. Eu vou prender aqui ó, com um, dois na terceira correntinha prende com um ponto baixíssimo. Caminho para dentro do, do meu vizinho e subo três correntes. Faço mais um ponto alto, ficando com dois pontos. Duas correntes e dois pontos altos fazendo assim o meu leque. Uma corrente e vou pro próximo, faço dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Uma corrente, próximo, faço dois pontos altos, duas correntes e dois pontos. Ó, então, vou fazer vezinho sobre vezinho, leque sobre vezinho, e nós vamos ficar aqui no total de 29 e leques, tá? Por toda a minha carreira, tanto na minha parte da flor e tanto aqui das margaridas, e já voltamos. Finalizei aqui minha carreira, e vou caminhar com pontos baixíssimos até o espacinho de duas correntes. Subo três correntes e mais um ponto alto, ficando com dois pontos. Tenho só aqui um fiapinho amarelo. Duas correntes. E faço mais dois pontos, ficando aqui com quatro pontos. Dois pontos, duas correntes, dois pontos. Continuo com uma corrente. E faço leque sobre leque. Dois pontos altos duas correntes e dois pontos, uma corrente, próximo, leque sobre leque, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos, uma corrente, próximo, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos. Uma corrente. Então, vou fazer leque sobre leque, separado com uma corrente, por toda a nossa carreira. Somente isso. E nós já voltamos. Finalizei todinha aqui minha carreira. Ó. Vamos lá. Vou caminhar com pontos baixíssimos até o espaço das correntes e vou fazer aqui três correntes e vou fazer leque sobre leque. Dois pontos, duas correntes e dois pontos. Uma corrente. Venha aqui no espacinho de uma corrente, faça um ponto alto. Uma corrente. Faça aqui leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Uma corrente. E faço aqui um ponto alto. Uma corrente. Deixa eu só arrumar esse ponto aqui. Uma corrente. E faço o leque sobre o leque. Dois pontos altos. Duas correntes. E dois pontos altos. Uma corrente e um ponto alto. Uma corrente e faça que leque sobre leque. De dois pontos, duas correntes e dois pontos. Faço uma corrente, um ponto alto no espacinho aqui de uma corrente. Um ponto alto e leque sobre leque. Eu vou fazer assim por toda a minha carreira, tá? E nós já voltamos. Finalizei aqui minha carreira. Vamos para a nossa próxima. Vou caminhar com pontos baixíssimos. E vou subir aqui três correntes. E faço o leque sobre leque. E não se preocupe, se nessa carreira que a gente acabou de fazer, ficar um pouco babado, tá bom? Não se preocupe. Fiz aqui leque sobre leque. Uma corrente. Ó, eu vou pegar o meu ponto em relevo. Uma corrente e leque sobre leque. Então fiz aqui o meu relevo. A única coisa de diferente agora nessa carreira. Uma corrente. Meu ponto em relevo. Uma corrente leque sobre leque uma corrente, relevo uma corrente e leque sobre leque, eu vou fazer assim por toda a minha carreira, tá? Leque sobre leque, uma corrente, relevo. Leque sobre leque, uma corrente, relevo. Vou fazer assim. Olha que lindo que tá ficando. Ó. Tá um pouco babado, tá? Porque a gente acrescentou ponto. E agora a gente vai... A gente não vai aumentar. Mas olha que perfeição que fica. Então, vou fazer assim por toda a carreira. E já voltamos. Finalizei todinha a minha carreira. E vamos para a nossa última carreira do branco. Vou caminhar com pontos baixíssimos. E faço leque sobre leque. E eu vou repetir a mesma carreira que a gente acabou de fazer: leque sobre leque. Uma corrente. Um ponto alto em relevo. Uma corrente. E leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos. Uma corrente, leque sobre leque. Uma corrente. E faço aqui o meu leque. Somente isso. Então eu vou, cortar, vou fazer por toda a minha carreira, vou cortar e vou arrematar o meu fio branco. E nós já voltamos para a gente estar tá dando continuação ao nosso trabalho. Eu vou fazer o meu aqui. E nós já voltamos. Finalizei toda a minha carreira, cortei e arrematei. Agora eu vou usar o mesmo rosa que eu usei nessa flor, tá? Mas com a flor do, do início é roxo, então essa carreira... Você vai utilizar a cor da sua flor, tá bom? Então vamos lá. Eu vou fazer um falso ponto alto, mas você inicia a carreira conforme você já está acostumado. Vou vir no meio do leque e faço um ponto alto. E venho e faço mais seis pontos, totalizando sete. Um, três. Quatro, cinco, seis e sete. Ó, uma corrente, Elevo. uma corrente, laço e faço em sete pontos: um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, uma corrente, um relevo, uma corrente próximo, sete pontos, um, dois, três, quatro, cinco. Seis e sete, uma corrente e um relevo, uma corrente e sete pontos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, uma corrente e um relevo, uma corrente. Então eu vou fazer assim. Por toda a nossa carreira, vou cortar e vou arrematar o meu fio e já voltamos. Cortei e arrematei aqui meu fio rosa e já iniciei nosso bico, tá? Eu tô usando aqui o begezinho que é do mesmo do da folhinha, tá bom? E o nosso bico é bem simplesinho, tá? Eu vou pegar somente na argolinha de trás. Eu vou fazer quatro pontos baixos, ó, pegando na argolinha de trás. Subo três correntes e um picô. Volto no mesmo lugar, faz um ponto baixo e desço mais três pontos baixos, ponto sobre ponto. Opa. Sem correntinha, sem nada. Vamos pular aquela correntinha e vamos vir em relevo. Fazendo um meio ponto. Meio ponto em relevo. Deixa eu só. Desembramar aqui. Porque deu um nozinho. Pula a correntinha. E faz aqui quatro pontos baixos. Três correntes. O meu picô. E um ponto baixo. E desce com três pontos. Laço. Venho no meu relevo e faço um meio ponto em relevo. E vou fazendo isso. Subo com quatro pontos. Faço um relevo. Um picô de três correntes e um ponto baixo. Um ponto baixo no mesmo lugar. E faço aqui três pontos, laço e faço um relevo em meio ponto. E olha como que vai ficando lindo. Ó. Eu vou fazer assim por toda a carreira, corto e arremato meu fio e já voltamos. Então vamos lá. Aqui eu já fixei. Nós vamos fazer essa folhinha agora que é, que é mais uma aqui, tá? E eu posicionei ela numa posição que ela não fique, sabe, dobrada, que eu acho tão feio, tá? Ela é bem rápida de fazer. Mas essa é a única folhinha que eu mudo de agulha, que eu uso uma 2,5. Tá bom? Então vamos lá. Eu vou pegar o meu fio aqui, bege. Ou se você tá fazendo com verde, você faz com verde. E vou fazer aqui, ó. Oito correntes. Um, dois. 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Pulo o primeiro ponto, venho no segundo e faço um ponto baixo. Laço, faço no próximo ponto. Meio ponto alto. Laço e vou fazer três pontos altos. Um, dois e 3 e vou inverter. Qual eu faço meio ponto e um ponto baixo. Fiz aqui a minha primeira parte aqui da nossa folha. Faço uma corrente e no mesmo lugar faz um ponto baixo. E faço no próximo ponto. Já escondendo o fio. Meio ponto alto, três pontos altos. Um, 2 e 3 Laço, faço metade do ponto Laço, faço um ponto baixo. Uma corrente e vem cá no meu primeiro ponto e faz um ponto baixíssimo. Corta E arremata aqui o nosso fio. E agora eu não vou fazer isso com vocês, que é a mesma coisa que a gente fez na nas margaridas, tá? A gente vai posicionar essa flor, essa folha aqui aleatória, ó, no meio das pétalas. E aqui eu vou dar três pontos de prega, que vai ser uma aqui entre as pétalas, uma nessa pétala e uma nessa pétala, para ficar assim. Certo? Ou assim, ó. Também. Ah, mas assim vai fica na mesma posição, que quero inverter. Ou eu posso colocar aqui no meio também, ó. Também dá. Então, eu vou posicionar essa folha aqui, já vou fixar e venho mostrando para vocês como que fica aqui o nosso americano final. Vou fazer o meu aqui e já voltamos. Finalizei aqui doidinho minha peça e já medi e pesei. Essa peça ficou medindo 40 centímetros por 36 e ficou pesando 90 gramas. Um preço sugerido para ela entre R$ 44,90 e R$ 49,90. A unidade é um preço muito bom, tá? Então espero que vocês tenham gostado da aula. Foi feito com muito carinho, com as minhas adaptações, do meu jeito. Mas ó, o caimento. Ó. Impecável, tá? Impecável, ainda mais essa flor aqui, né? Sensacional. Então espero que vocês tenham gostado da aula. Um beijão. E se você fizer, nos marque nas nossas redes sociais, arroba ou no Facebook Turchetali Oficial. Todos os links estão aqui embaixo na descrição, tá bom? Então, espero vocês e se fizer, compartilhe conosco. Um beijão e até a próxima. Tchau, tchau!